Porque agora eu vou até Campo Grande, porque por lá a Polícia Civil também está nas ruas para combater aí furto de fios de cobre. Bom dia, seu Gerson Assof, quinta-feira, e a Polícia Civil amanheceu nas ruas aí da capital? Exatamente, bom dia para você e para toda a nossa audiência aí. Um crime já antigo que assombra aqui as ruas da capital, que é esse furto de fios de cobre, viu? A Polícia Civil deflagrou na manhã desta quinta-feira a Operação Vasto 1-2, com o objetivo de reprimir crimes do furto de fio de cobre e também da receptação, viu? Que causam aí um enorme prejuízo aos órgãos do Estado e também à população em geral. Desde as primeiras horas desta quinta-feira, os policiais civis já estão nas ruas de Campo Grande para fiscalizar locais que compram e vendem esse tipo de material. Bem como também serão abordados alvos levantados previamente pela Polícia Civil em todas as regiões da cidade. Cerca aí de 120 policiais e 30 viaturas foram empenhadas nessa ação. Participam da operação as unidades subordinadas ao Departamento da Polícia da Capital e as subordinadas ao Departamento de Polícia Especializada. Importante essa nova ação aí da Polícia Civil, viu, Israel? Porque não é só quem rouba o furto, também tem as pessoas que recebem e pagam por isso, né?